E aí, pesada, beleza? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Show! Pesada, vamos fazer hoje um tutorialzinho aí do Courseplay, né? Vamos falar sobre o Courseplay, né? O que é, o que dá para fazer com ele e como mexer com ele, né? Como trabalhar com ele, né? Mas antes, né? Já deixa aquele like, pesada. Se inscreva no nosso canal se vocês não são inscritos. Se inscrevam lá, pesada. Dá aquela força para nós. E compartilha o vídeo aí também, né? Compartilha o vídeo aí, isso aí. Né, dão aquela força que isso aí não custa nada e ajuda bastante a gente, beleza? Então assim, pesada, o Courseplay, você vai, ele vai te auxiliar, né, na hora de você fazer algum serviço no campo, tá? Você vai pegar qualquer maquinário, você vai fazer qualquer serviço no campo, ele vai te auxiliar. Aí você vai falar, ah, mas nós já temos a IA, né, inteligente, padrão do jogo, que faz isso, faz aquilo e tal, tal, tal. Beleza? Tem. Só que esse Courseplay você pode. Ele é mais evoluído. Vamos dizer assim que é uma IA mais evoluída do que tem no jogo. A padrão do jogo. Né? Com o Courseplay você, por exemplo, você vai mandar um colher ou mandar uma fazer passar um arado, né? Um cultivador no campo. Se for um campo com cantos arredondados, né? Com pontas assim, né, triangulares, enfim, o funcionário normal do jogo, ele vai lá, você manda ele lá fazer o serviço, beleza, ele vai lá fazer o serviço, tranquilo. Só que ele vai deixar cantos. O Courseplay não. O Courseplay ele vai chegar lá, ele vai fazer uma leitura das bordas do campo, vai dimensionar a rota dele dentro dessa leitura, né, dessa borda do campo que ele fez a leitura e vai ir pelo trajeto que ele calculou. Né? Todos esses, tudo isso aí você vai configurar para que ele faça isso aí. Então, o funcionário normal ele acaba deixando algumas falhas, por exemplo, numa colheita, ele vai deixar umas falhas lá, vai deixar umas partes lá sem colher. Né? Isso que esse funcionário que faz a colheita aqui no 22, ele ainda é um pouco mais preciso que no 19. No 19 deixava muita, mas muita falha nos cantos. Então, canto arredondado, né, na diagonal, que ele estava chegando na cabeceira na diagonal, ele deixava muito, muito, muito canto. Esse ainda deixa também. Já o Courseplay, você vai configurar para ele fazer as cabeceiras, né? Então, ele vai deixar quase nada sobrando para trás. Ele ainda acaba deixando alguma coisinha, mas é pouca, pouca, muita pouca coisa. É muito show de bola. Você automatiza ele praticamente por completo. Mas chega de conversa, nós vamos fazer isso aqui na prática, né? Eu montei um cenáriozinho aqui, né, do que dá para fazer, ó. Peguei aqui uma ceifadeira, né, uma enfardadeira e o carregador de fardos e mais o caminhão lá atrás com um reboque autoloader. Olha lá, ó. Inclusive esse reboque aí tá para console também, tá? Mas infelizmente o Courseplay não é para console, tá? E não é para console, mas tudo bem, né? Paciência. Isso aí vai, o jogo vai evoluindo e já vai entrando aí depois pros próximos jogos aí, com certeza já vai entrar aí como padrão, né? Como essa IA de hoje que nós temos no 22, né? Que você manda vender os teus produtos, né? No 19 não tinha, né? E era pelo AutoDrive. Hoje já se incluiu uma versão do autodrive nessa padrão do jogo, né? Então você manda ele vender do teu silo lá no ponto de venda, né? Então já manda pelas estradas tranquilamente sem criar rota como o autodrive. Mas eu vou criar aqui esse cenáriozinho em que eu vou fazer um comboio, tá? Dá para fazer comboio, então você pode botar várias máquinas trabalhar junto com o Courseplay. Você vai botar, eu vou botar essas máquinas trabalhar aqui. Vamos configurar tudo certinho e depois também vamos colher, botar comboio lá para colher, beleza? Então o que que você vai fazer? Eu vou até sair da frente aqui para não ter problema de enroscar, né? Você pode entrar no veículo ou fora aqui mesmo, né? E vir aqui na opção do funcionário aqui, ó, né? No volantinho aqui que é o do funcionário. Se você tiver dentro do veículo, ele já vai aparecer a opção, né, aqui para você configurar. Mas como eu não estou no veículo, então eu vou selecionar o veículo.
primeiro eu vou mandar esse aqui, né? Criar tarefa. Aí no criar tarefa, ó, ele já puxou aqui o CP, né? O Courseplay, trabalho no campo. Tem que ser essa aqui. Se não tiver, né, você vai selecionar, né? Ó, trabalho no campo, que esse aqui é o do padrão do jogo, né? Ir para, se você quer mandar ele para algum lugar, ou trabalho no campo. Então vamos aqui, ó, CP, trabalho no campo, né? Courseplay. Posição no campo. Você clica aqui e seleciona o campo. Então eu quero que ele venha cortar a grama aqui do campo 71. Então vamos colocar aqui em qualquer parte do campo aqui, ó. Pronto, ele já fez a leitura das bordas do campo. Se eu tivesse com o veículo aqui dentro do campo, dentro dos limites do campo, eu não precisaria fazer isso aqui, tá? Que se eu tiver aqui dentro, com o veículo dentro dos limites do campo e fosse selecionar para criar uma tarefa, ele já selecionaria o campo certo. Mas como eu não estou, né, vou ter que fazer isso aqui. Posição do alvo, por onde que eu quero que ele entre, né, no campo. Então eu vou pôr aqui, né, ó, direcionar ele, ó. Quero que ele entre aqui mesmo, nessa direção. Isso aqui tem que tomar cuidado, porque pode ter uma árvore aqui, né, e ele pode vir a se enroscar aqui. Né? Pode acontecer. Com tudo que você fizer, ele vai fazer. Ah, lembrando, essa versão que eu estou usando é o Courseplay versão 7.0.1.7, tá? Só deixar isso bem claro, que é a versão 7.0.1.7. É a versão que eu estou usando para fazer esse vídeo aqui. Esse Courseplay, ele está em desenvolvimento ainda, ele não está disponível no MudHub, tá? Porque eles ainda estão desenvolvendo. Ele está vindo direto atualizações, tá? Muitas, muitas atualizações. Então, toda semana está vindo atualizações novas. Então, atente com isso, está vindo funcionalidades novas, traduções, enfim, tá? Estão melhorando, corrigindo muitas coisas. Então, esteja atento que quando você estiver assistindo esse vídeo, né, provavelmente já terá outras versões do Courseplay. E com certeza, assim que ele estiver pronto, né, eles vão mandar para o MudHub. Que por enquanto eu consegui ele com links externos aí, tá? Inclusive, vou até deixar aí no, na descrição aí, daí para quem não tiver ainda, né, dar aquela olhada. Beleza? Mas voltando aqui. Então, você colocou ele aqui, tá? Ele... Como eu falei, ele pode enroscar em alguma árvore, você tem que tomar cuidado com essas coisas, por onde que você vai mandar ele, né? Por onde ele vai sair daqui, porque ele pode vir a enroscar, né? Porque ele vai usar aquela IA do padrão do jogo para vir aqui da sede até o campo, beleza? Mas você fez isso aqui, colocou, tá, agora vamos aqui, ó, gerar, né, gerador de rotas, ó, CP abrir gerador de rotas, vamos gerar uma rota para ele. Largura do implemento, você tem que estar atento a isso também. É que ele está puxando um 9.9, mas é 10 metros. Eu vou colocar 10, podia deixar 9.9, mas vamos só arredondar aqui, porque isso aqui você tem que cuidar para os próximos equipamentos, já que você vai fazer comboio, né? Múltiplos implementos. Nesse caso eu não vou fazer, porque não vai ser um veículo atrás do outro, né? Vai ser um atrás, quer dizer, um do lado do outro, vai ser um atrás do outro. Nesse caso aqui da grama, vai ser um atrás do outro. Eles vão andar na mesma rota, né? Vai fazer o fardo, então ele vai andar na mesma rota. Se fosse colheita, daí fazer comboio com colheita, eu ia ter que fazer dois, três, enfim, quantos, cada veículo eu colocaria aqui. Total de cabeceiras. Eu não vou fazer cabeceira nesse caso, porque o campo, ele tem... Aqui ele tem uma borda... com espaço suficiente para fazer a volta, tá? Mas se eu fosse fazer a cabeceira, né? Quantas cabeceiras eu ia fazer? Na verdade, eu vou colocar aqui, ó, só para mostrar para vocês, porque daí ele abre uma outra opção aqui, ó, né? Vocês viram aqui embaixo, ó. Então, ó, vai começar aonde? Na cabeceira, né? Ó, ele já tá gravado aqui, tem que ser na cabeceira. Canto suave, ou reta, ou curva, né? O que que isso quer dizer? Se eu deixar suave, ele vai vir fazer o canto aqui, ó. Ele vai
direto, ele não vai manobrar. Se você colocar reto, ele vai chegar aqui, ele vai dar ré para daí ir para esse lado aqui de novo. Isso num canto reto, né, de 90 graus. Que nem nesses cantos que já são arredondados aqui, ele vai direto mesmo, mesmo colocando reto. Eu deixo sempre reto. Eu uso sempre reto. Por quê? Porque ele vai chegar aqui, vai manobrar e vai reto. Porque se quer dizer, ele vai continuar, né, na linha aqui. Beleza, vai continuar na cabeceira. Ele não vai deixar um cantinho aqui sem colher, né, sem fazer. E aqui onde que é arredondado o canto, ele vai ir direto, né, sem manobrar. Então, deixa aqui como reto, beleza? O sentido que você quer que ele vá na cabeceira, horário ou anti-horário. E sobreposição da cabeceira, 7%, 8%. Tá, isso aqui é. Ele vai sobrepor, né? Então, ele não vai fazer as duas cabeceiras nos 10 metros exatamente. Então, ele vai dar um espacinho, né, de sobra, justamente na hora de você fazer a curva. Ele não acabar deixando um pedaço para trás sem fazer, né? Então eu costumo deixar em 8%, tá? Mas nesse caso a gente não vai fazer cabeceira, então eu vou deixar sem cabeceira. Daí aqui, centro do campo, eu deixo para cima e para baixo, né? Porque senão ele vai ficar fazendo espiral, circular, né? Esse aqui é uma outra funcionalidade que eu ainda não entendi certo o que que é. Eu deixo sempre para cima e para baixo. Então, que ele vai para um lado e para o outro, tá ótimo. Iniciar a direção na faixa, né? Como que você quer que ele crie a rota aqui? Automático? Na borda mais longa, daí você vai iniciar pela borda mais longa aqui do campo ou manual, né? Manual é tipo quando você tá aqui no canto aqui no canto e com a direção para essa direção aqui, vamos dizer, né? Então ele vai começar a rota criando para cá. Agora, se eu colocar ela virada na diagonal aqui, ela vai criar a rota nesse sentido aqui, ó. Entendeu? Eu geralmente deixo no automático. Pular faixas, deixo zero. Faixas por campo, deixo assim como que é, porque esse negócio aqui é pro tal do terras aqui, ó. Né? Então, como eu deixo desse jeito, deixo aqui. Ângulo, deixo assim também. Avançado. Modo de desvio nas ilhas, né? Caso tenha uma leira lá no meio, como que eu quero que ele crie o círculo lá, né? O desvio lá ao redor da leira. Eu quero que ele faça um círculo. Então ele chegue lá do lado da leira e faça aquele, né, aquela ilha lá e faça um círculo, tá? E margem de campo 0,4. O que que é essa margem de campo aqui? É a borda aqui, a leitura que ele faz aqui na borda. Se você deixar negativo, ele vai fazer a leitura jogando para fora. Esse valor aqui eu acho que é em centímetro, no caso aqui é 40 centímetros. Então ele vai jogar a plataforma lá, né, o implemento, 40 centímetros para fora da borda aqui. Entendeu? Então é para dar uma curva, né, para não acabar deixando falha. Eu geralmente deixo em zero mesmo, para começar no limite da borda mesmo. Tá? Para não ter problema de enroscar numa árvore, alguma coisa que esteja na beira da borda, tá? Eu deixo como zero. Beleza? Então, tudo feito isso aqui, vamos gerar a rota. Pronto, agora vamos ver aqui onde é que ele gerou a rota. Ótimo, ó. Sem cabeceira, vai começar nesse canto aqui, vai para lá, voltar e vai terminar aqui em cima. Show de bola! Então, agora vamos mandar ele fazer o serviço, né? Começa aqui no primeiro ponto, último ponto ou no próximo, né? Mas no próximo, como eu não estou aqui no meio, ele não vai começar no próximo aqui. Eu quero que ele comece no primeiro aqui. Esse negócio de no próximo ponto aqui é caso eu esteja aqui no meio, por exemplo, dei um save, né? Parei o jogo, iniciei e ele está lá no meio lá. Se eu iniciar o funcionário de novo para trabalhar aqui na rota, ele vai voltar lá no início, né? Se estiver aqui no primeiro ponto. Então eu tenho que estar aqui no próximo para ele continuar da onde parou daí. Beleza? Mas nesse caso, como eu vou iniciar serviço novo, né? Eu quero que ele inicie aqui, então no primeiro ponto, que é aqui, ó. Beleza? Vamos lá, iniciar tarefa. Ó lá, indo para o trabalho, ó.
Tá indo. Aí, ó. Ele vai se deslocar para lá, ó. E vai começar o trabalho. Aqui, esse trajeto, ele vai usar a IA do jogo, o padrão do jogo. Então, né, perfeito, perfeito não é. E que nem eu falei, ele pode enroscar. Que nem ali no fundo tem aquela pontezinha aqui, ó. Vamos até ali ver, ó. Na acelerada aqui, ó. Ali tem aquela pontezinha ali, ó. Aqui, se você estiver andando com um veículo de rodas duplas, por exemplo, os tratores, né, que vocês botam rodas duplas, e mandar o funcionário passar por aqui, provavelmente vai enroscar. Já aconteceu comigo disso, né, de enroscar. Né? Então, eu acabo deixando, às vezes, dependendo do lugar, eu mesmo levo ele lá no campo, né, o maquinário, e inicio simplesmente lá. Né, justamente para ele não enroscar pelo meio do caminho. Vamos acompanhar aqui para ver se ele vai iniciar ali o serviço, ó. Aqui, outro detalhe, né? Embaixo aqui do menu dos controles, ó, modo de trabalho selecionado, espalhamento de faixas. Nesse veículo aqui eu coloquei ele em faixas porque eu quero já em seguida enfardar. Então, tome cuidado com isso, né? Se não tiver aqui em faixas, né, espalhamento amplo, você não vai poder fazer um comboio desse que eu estou fazendo aqui, né? Ó, ele entrou no campo por onde eu tinha selecionado, ele vai chegar no primeiro ponto que está ali marcado, ó. Vai desdobrar e vai iniciar o serviço. Já ligou. Ele já acabou iniciando já fora aqui, né? E aí ele vai indo, ó. Ó, no limite do campo, e aí vai indo. Então, vamos voltar aqui, porque agora nós vamos com esse aqui, né? Já que lá iniciou aquele lá, vamos com esse aqui. Ó, eu já tô com... Já tô no trator, então ele já tá selecionado. Vou aproveitar para deixar que esse aqui vai um pouco para frente, né? Para não dar enrosco, isso é muito também importante. Você dá um tempo para mandar o outro fazer o serviço, porque dependendo da velocidade do serviço desse com esse aqui, né, esse pode alcançar o outro e depois começar a dar aqueles atrapalhos, né? E enroscar lá, aqueles bloqueios, enfim, aquelas coisas todas. Então aqui, vou aproveitar para mostrar as outras configurações, ó. Essas são configurações do próprio veículo. Cada veículo tem o seu, né? Mostrar rotas, né? Que vocês viram lá no início que tinha um risco lá no... Que era o início da rota. Então, é o início e parar, né? No início e o fim somente. Ou todos os pontos. Ele vai mostrar todos os riscos. Né? Isso aí acaba sobrecarregando, né? Então, é melhor deixar só o início e o fim, né, para você ter uma noção, ou desativado. Eu deixo sempre o início e o fim. Abrir o HUD com o mouse, eu deixo ativado. Esse aqui é o abastecimento, né, o salvar o abastecimento, eu deixo ativado. Parar no fim, sim, deixo ativado. Então, quando terminou lá o serviço, a rota, ele vai dobrar o equipamento e desligar, né, e vai parar com o funcionário. Se você deixar desativado, ele vai continuar lá ligado no trator e com o funcionário lá cobrando horas, né? Então já deixa esse aqui ativado para não acontecer isso. Virar no campo? Sim. Então ele vai virar no campo. Ó, não é possível com todos os implementos. Evite dirigir na plantação? Sim. Então se você estiver colhendo, a colheitadeira quando vier descarregar no caminhão, ele não vai vir por cima das colheitas, né? Da plantação. Então ele vai dar o desvio, né? Isso também pode causar um problema, que se ele estiver fazendo a cabeceira e não tiver por onde passar, pode dar algum problema. Mas eu sempre deixo ativado. Permitir marcha ré no caminho da rota? Sim. Permitir rota nas manobras? Eu procuro deixar ativado. Mas também tanto faz. Que esse aqui ele vai procurar uma rota pelas estradas, caso não tenha outro lugar para ir, né, para fazer as manobras dentro do campo. Ele vai procurar uma rota pelas estradas. Isso pode causar um desvio maior, né? Exatamente na questão aqui
evitar a plantação, né, na colheita, né? Se você, o cara, a seiva tá indo na fazendo a cabeceira, tá com o tanque cheio e ele vai descarregar no caminhão, na carreta. Se não tiver como ele fazer a manobra e esse aqui estiver ativado, ele vai procurar uma estrada que esteja próxima, vai ir pela estrada até chegar lá. Entendeu? Ele vai fazer uma manobra pela estrada daí. Pode acontecer de fazer um desvio maior, né? Só isso. Dobrar implemento no final da rota? Sim, já vai deixar dobradinho. Levantar implemento no início? Sim, no início. Baixar implemento no final. Isso aqui é para quando chega na cabeceira, né? Ele vai levantar o equipamento, fazer a manobra, baixar o equipamento e continuar o serviço, né? Que é o certo que a gente sempre faz, né? Se você deixar ao contrário, né? Ele vai fazer a manobra com o equipamento baixado. Distância horizontal do implemento. Então é aqueles implementos que, por exemplo, que tem aquela ceifadeira, essa aqui, deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Essa ceifadeira aqui, ó. Essa ceifadeira, você quando desdobra, ela vai roçar do lado aqui, né? Se você estiver usando só essa aqui, ela vai roçar do lado aqui, ó. Né? Então, você tem que dar essa configuração aqui, qual que é a distância dela pro lado, né? Qual que é a distância? 2 metros? 1 metro? Né? Então você vai colocar aqui, ó, pro lado esquerdo, pro lado direito, enfim, você vai ter que selecionar aqui. Se o implemento é exatamente atrás do trator, então deixe zero. A distância vertical, né, para cima e para baixo. Não, eu deixo zero, porque ele quero que ele esteja no nível do solo, né? O implemento, mas caso tenha algum, você vai colocar para cima e para baixo, né, ó, até negativo. Velocidade no campo, eu deixo assim como tá, eu não mudo nada, né? Que o desenvolvedor já deixou nessas velocidades porque é o que deve dar menos bug, né? Menos problema, né? Se aumentar, ó, pode dar algum problema. Aqui desativado. Aqui é configurações gerais, né? Então, o que você alterar aqui vai alterar para todos os veículos, né? Pagamento do motorista 100%, óbvio, né? Realismo, né? Reparo automático. Eu deixo não reparar, né? Porque reparar automático não é realista, né? Mas enfim, eu deixo não reparar. Hub compatível com o Gamepad, eu deixo ativado. Mostrar todas as rotas, eu deixo desativado. Esse aqui eu deixo ativado, nem sei bem certo o que é, mas deixo ativado. Mostrar janela de texto, eu deixo desativado porque ele vai mostrar uma janelinha. Se eu colocar aqui, ó, ativado, ó, embaixo do relógio vai aparecer uma janelinha ali, ó, embaixo do nosso saldo ali, ó. Isso não fica legal, isso aí não vi nada de demais nisso aí, né? Isso aqui eu deixo ativado, optar campo customizado eu deixo desativado, porque dá para customizar campo lá, mas é melhor nem fazer isso aqui, que é só para encher o saco depois, né? Esses aqui eu deixo também a mesma coisa, né? Que é o cálculo lá do campo, né? Deixo assim desse jeito aqui. E aqui seria para salvar as rotas, mas não está salvando. Não entendi ainda muito bem como que é. Então, quem sabe futuramente ele coloque. Enfim, eu não sei se está dando certo ou não. Eu nunca consegui fazer isso aqui, né? Para salvar a rota aqui. Mas seria isso aqui. Vamos ver lá se o cara já foi. Já foi bem para frente. Então, vamos criar tarefa para esse aqui também, né? Tá aqui, ó, course play, posição no campo, né? Como eu não tô lá, vamos pôr aqui o campo. Posição de entrada no campo, vamos colocar mais ou menos aqui para evitar que pegue nas árvores. Gerar a rota, ó, é 2,7, né? Que esse implemento, a largura dele é 2,7, o captador ali de palha, né? Mas eu quero que ele siga na mesma rota da roçadeira, né? Que é 10 metros de largura. Então, vamos colocar 10 metros de largura. Digitar ali dentro não tá dando muito certo, tá? Tem que ir assim.
Aqui multivimento não, zero, cabeceira também não vai ter. É a mesma coisa que eu fiz no outro, para cima e para baixo, automático, né? Que mais? Blur far zero, aqui tá certo, não mudei nada, não mudei nada. Aqui também não mudei nada. Aqui eu deixei zero, então vai ser zero. Opa! Era para gerar a rota, vamos conferir se está tudo certo para não ter erro. 10 metros, tá, tá certo, vim para baixo, pá, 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 zero, beleza, gerar rota. Ok, gerou a mesma rota dele, ó, do outro, tá indo na mesma rota aqui, ó, inicia aqui no cantinho, termina aqui em cima, o outro tá indo, vai fazer a volta aqui, vai voltar, beleza, iniciar tarefa. Bora lá, aí, ó. Deixa que ele vá para lá. Eu vou dar um tempo. Eu vou acompanhar ele aqui, ó. E vou dar um. Na verdade, vou dar um pause aqui para não ficar muito longo, né? Porque esse aqui eu também tenho que deixar ele adiantar o serviço dele lá. Porque senão vai ficar muito longo aqui o vídeo, né? E depois eu tenho que dar aquele tempo para mandar o outro trator lá para carregar os fardos, hein? Olha, então já que o outro funcionário já adiantou bem lá o serviço, né? Ó, eles estão lá trabalhando ainda, já tá mais adiantadinho, né? E o outro já tá quase lá no fim, ó. Então agora vamos mandar esse outro aqui para carregar, tá? Então assim, mesma coisa aqui, né? Criar tarefa. Trabalho em campo. Não, agora nós vamos mudar aqui, ó, CP, agora ele abriu uma outra opção, como nós estamos com o carregador de fardos, né, ó, aqui agora ele vai abrir uma outra opção, ó, não é mais essa aqui, então agora você vai vir no CP fardos embalar, ó, fardo coletar ou embalar, tá? Como lá tá embalando, né, tá fazendo fardos de capim, se eu quisesse enfardar para fazer silagem, é por aqui também. Então eu só tinha que estar com o equipamento ali, né, de embalagem, certinho. Mas eu vou coletar diretamente, né? Então vem aqui, posição no campo, né? Vamos selecionar o campo, já que nós não estamos lá, né? Vamos selecionar o campo aqui. E por onde que eu quero que ele entre, né? Entrar no mesmo lado que os outros entraram também, né? Entrar aqui. Não dá para ser muito perto do riozinho, porque tem aqui do riozinho, porque tem umas arvezinhas aqui, né? E daí pode dar enrosco, né? Bora lá, vamos ver. Indo para o campo, todo mundo. Aí, ó. Vamos acompanhar até lá. Ó, aqui tem que tomar esse cuidado também, porque pode ter enrosco aqui na cabeceira, né, ó. Ainda que eu mandei ele entrar um pouquinho para cá, né, o outro trator já estava mais para cima. Mas aqui pode ter enrosco, né. Os funcionários, eles podem se enroscar. E aqui ele vai funcionar como, ó? Ele não vai seguir uma rota. O funcionário, ele vai chegar aqui no campo, né, no campo selecionado. Ele vai fazer uma leitura do campo. E ele vai identificar os fardos e vai vir e coletar.
Se nós tivéssemos com uma embaladora para fazer silagem, ele iria vir aqui e iria embalar um a um como está fazendo aqui. Olha que show. Olha, agora vamos mandar essa carreta, né, com autoload. Vamos fazer a mesma coisa. Criar tarefa. Mesma coisa, ó, coletar fardos, né? CP, fardo coletar ou embalar. Posição do campo, cadê o campo? Aqui. Por onde que ele vai entrar? Mais ou menos aqui, né? Para não ter enrosco. Iniciar tarefa. Bora, vamos acompanhar também. Vamos ver por onde que ele vai. Aí você vai fazer a mesma coisa, ó. Ele vai chegar, fazer uma leitura do campo, vai identificar onde estão os fardos, né? Acabou deixando aquele ali para trás, não? Vai voltar, ó. Aí ele calculou que esse aqui é o mais perto e vai vir aqui de novo, ó. Como eu falei, ele não segue uma rota, né, padrão, assim. Ele vai indo para tudo quanto é lado, fazendo zigue-zague e vai indo. Aonde tiver fardo, ele vai. Já aconteceu comigo dele estar aqui sem fardo nenhum, ele já está indo atrás da enfardadeira, já está indo atrás, e assim que a enfardadeira saiu com uma pronta, ele já faz o autoload dele, ó. Ó, e aí vai carregando. E que nem eu falei antes, né? Com ele cheio, ele vai dar o aviso de onde tá com o tanque cheio e vai parar, né? Porque, infelizmente, ainda não tem a condição de mandar, né? Seria bom, né? Se tivesse a condição de você vir aqui carregar e já aproveitar e mandar entregar, né? Colocar, marcar um lugar onde que você gostaria que ele entregasse. Aí seria mais top ainda, né? Mas, pô, desse jeito aqui já também já tá show, né? Olha, já fica tudo automatizado, né? E o outro aqui já parou, ó. Terminou, chegou no fim, ó, dobrou o equipamento e desligou, né? Aí ficou aqui aguardando para ser levado embora. Então agora aqui eu simplesmente posso chegar e dar a função de ir, né, para algum lugar, né? Simplesmente isso. Se quiser que eu mande ele para casa, ele vai para casa agora, né? Show, né?